Fala aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Brunão. Hoje estamos aqui para continuar a nossa série de modo Carreira Manager com o Wimbledon, pessoal. Como vocês lembram, estamos disputando aí a quarta divisão do campeonato inglês. Nossa grana é ridícula, não temos nem 4 mil ali de salário, então não dá para contratar ninguém, apesar de estarmos aí na época ainda de transferências. Estou tentando alguns empregos ali também, mas por enquanto nada interessante aí que pudéssemos ser aceitos. Vocês vão ver aí que temos aí análise de desempenho da seleção brasileira e tal. Vai aparecer a proposta para continuar com a seleção brasileira. Vou aceitar aí, temos que vencer a Copa, vencer tudo praticamente, né, cara? A seleção brasileira não tem outra escolha. Você tá comandando a seleção, você tem que ganhar tudo, cara. Vocês vão ver aí que vamos para a nossa primeira partida. Estamos aí falando com a imprensa. Vou dar outra olhada nos empregos, né? Vai que aparece alguma coisa de repente. Vamos dar aquela avançadinha pequena. Já vai chegar a partida aí da Liga, né? Vocês vão ver que estamos aí na metade ali, nada muito bem colocado, mas estamos muito melhores do que na temporada passada, pelo menos, né? Vocês vão ver aí que a seleção mudou um pouco. O FIFA sozinho, né? Ele convoca os melhores jogadores e aí você faz as devidas mudanças caso queira. Vocês vão ver que já entrou o Neto, já entrou o Cássio ali como goleiros. Do meio pro ataque ali, nada muito interessante aconteceu. Vou tentar fazer algumas mudanças aí, como eu falei pra vocês. Vou tentar dar uma repaginada nessa seleção. Principalmente parte de zaga, alguns jogadores aí que eu quero testar, né? Porque quando chegar na Copa do Mundo a gente vai ter que ter um grupo fechado. Então vou aproveitar pra testar muita gente aí antes que chegue a Copa. E agora sim, após arrumar a seleção brasileira, vamos aí para a nossa primeira partida aqui do vídeo. Campeonato inglês, quarta divisão, né? Eu não vou falar o campeonato, o nome correto ali, porque é um nome estranho. Quarta divisão do campeonato inglês. Time cansado, Seda machucado. Então vamos com o que tem aí, velho. Vambora. Bom, pessoal, primeiro tempo, nada aconteceu. Logo no início do segundo tempo, tem bola parada pro time dos caras. Bola na área, subiu de cabeça. Ryan. 1-0 aos 60 minutos. Esse é um gol que dá pra fazer bastante também quando você cruza essa bola. É uma bola um tanto quanto manjada nesse FIFA 14, que é um pouco difícil de marcar. Principalmente quando você cruza e tá enfrentando o CPU, né? Dá pra fazer vários gols assim também. Só que geralmente não tem muita falta nessa posição. Você cruza quase no último cara do ataque e cabeceia cruzado como os caras fizeram ali. Os caras não cruzaram tão no fundo, mas é uma jogada bem manjada. Vocês vão ver que temos uma chance de gol e o Dumbia faz questão de perder, né? Travou com o goleirão ali. Estamos perdendo, tem que buscar um empate, né, cara? E o nosso time vem na sequência, no final quase do jogo, aos 80 minutos, bola na área, subiu ali! Edenilson da Silva! O homem, o mito, olha só, cara, o cara é muito alto, como eu falei pra vocês. 2,01 metros, o malandro tem, o cara é o cara mais alto do jogo, simplesmente. O cara subiu de cabeça absoluto, empata o jogo, vamos tentar essa vitória aí que dá tempo, hein? Ó, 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 a entregada bonita, vamos lá, Dumbia, tocou bonito, Francombe, bateu, o goleiro pega. Os caras são muito ruins de finalização, cara, vamos lá, Fenlon. Última bola praticamente, bola na área, subiu de cabeça, não tava o Edenilson dessa vez na área, Dumbia sobrou pra ele, vai ganhar, bateu, Dumbia, travado. E tá aí pessoal, o jogo ficou no empate mesmo, 1-1 aí, vocês viram que os caras deram apenas uma finalização e foi justamente o gol, nada mais do que isso aconteceu. Fenlon aí, melhor em campo, né, nosso lateral esquerdo, nosso time jogou bem mais, só que é difícil fazer gol porque o time é ruim, cara, é difícil criar jogadas, o time é muito fraco. E aqui logo em seguida já vamos para a nossa próxima partida, vocês vão ver que já mudou o menu, já é seleção brasileira. Temos aí uma proposta de transferência para o nosso atacante Stratton. Vamos aceitar aí, tentar mandar embora, liberar mais salário para o nosso clube, né? Tentar de repente pegar alguém aí sem clube. Vamos ver se vai dar certo, porque às vezes também você aceita ali depois da merda o jogador com o clube lá e acaba não contratando ninguém, né? O jogador acaba ficando no seu time, ele não vai para o time em questão que você aceitou a proposta. Acontece com uma certa frequência isso. Vocês vão ver aí que temos aí uma proposta pelo jogador Jacquá, nosso meia ali, né? Um dos até melhores jogadores, podemos assim dizer. Não é nenhum craque de bola, mas dentre os piores aí ele não é tão ruim, né? O cara tem 57 de overall. Não vou aceitar o dele, porque como eu já fiz em outras vezes, você às vezes aceita o jogador, você aceita vender o cara, só que não dá tempo de você contratar um outro cara, porque já tá no último dia de transferência. Então você acaba, na verdade, só se desfazendo de um jogador, ganhando uma graninha,
mas não consegue repor o elenco, porque não dá tempo de contratar um cara no último dia ali, porque às vezes depende de outras coisas, né? Tem que passar as horas e esperar a resposta, e às vezes dá a resposta de o cara não aceitar e tal. Então resolvi não aceitar essa proposta do Jacó, vou deixar ele lá. O Stratton eu aceitei, vocês viram que por enquanto nada aconteceu. Essa é a lista de jogadores que eu estava tentando aí, dos últimos jogadores aí sem clube que eu estava tentando contratar. Vocês vão ver que esse Dias Anunciação é um cara que eu vou conseguir contratar. Não ainda porque não entrou o dinheiro do jogador que eu estava vendendo ali, que é o Stratton no caso, né? Não entrou ainda o dinheiro dele, mas eu vou conseguir trazer esse volante, esse MC aí. Dias Anunciação o nome do cara. Ó, vocês viram que do Jacó resolvi aceitar, mas como eu falei pra vocês, não deveria ter aceitado. É uma bosta, eu fiz uma cagada aí, porque eu aceitei o cara, e o cara vai sair do meu clube e eu não vou conseguir repor o cara a tempo, né? Eu achei que eu não tinha feito essa cagada, mas na verdade eu fiz, e não aconselho ninguém a fazer. Vocês viram ali que eu passei por mais de 6 mil de salário ali, com a venda do Stratton, e vou conseguir contratar aí o Dias Anunciação, que é um cara interessante, cara, interessante aí. Vai vir pra ser titular do time, já tava tentando há algum tempo esse cara aí. Vocês vão ver que eu vou avançar mais um pouco aí, não tem muito o que mostrar, pessoal, nessa parte de transferências. Vocês vão ver que tem algumas transferências grandes rolando ali no menu, mas nada relacionado ao nosso time, né? Vocês vão ver aí que o cara aceitou, vamos mandar bala e vai ficar 888 de salário, cara, que coisa ridícula. Não tem nenhuma possibilidade de contratar ninguém agora, é o último cara aí, é o último dos moicantes que vai vir pro time. Vocês estão vendo que o Bernard foi pro Manchester City ali por 32 milhões e 500 mil... O outro cara de baixo eu não sei dizer quem é. Vocês vão ver ali que o nosso time basicamente vai ficar dessa forma aí, ó. Aliás, estamos na seleção, né? Tem que mudar ali pra voltar pro clube. Tem hora que acontece esse bug também, ó. Voltar para o clube. Vocês vão ver que o nosso time já tá com improvisação na zaga. O Bamba está pela direita, o San Lúcio pela esquerda, Dumbiá na frente, mas é um esquema que ainda não funcionou muito bem aí. Dias Anunciação, esse é o cara contratado, 65 de overall, é disparado um dos melhores aí em relação ao overall e controle de bola. O cara tem 72, que para os jogadores aqui do nosso time é um ótimo controle de bola. Então vai entrar para ser titular aí, jogar de volante ali, né, dar aquela qualidade. E antes de acabar as transferências, pessoal, olha, outra cagada aqui, ó. Vai aparecer aí uma proposta pelo jogador Swain, 48 de overall, o cara é muito ruim. Não vou dizer que é exatamente uma cagada, mas é como eu falei, eu aceitei a transferência faltando uma hora pra acabar. Ou seja, o cara vai embora, vou ganhar o dinheiro, mas não vai dar tempo de contratar ninguém. Isso é um exemplo mais do que claro do que eu falei, né? Ó, vocês viram que o cara foi embora, só que aí não dá tempo porque a última avançada que você dá, ela vai uma hora. Aí acaba as transferências e o cara acaba saindo do time, né? É um cara que obviamente não iria utilizar, 48 de overall, só tava ocupando espaço basicamente aí. Mas enfim, ó o nosso salário aí, temos 4.825, dá pra trazer um cara até 4.000 de salário. Inclusive até tinha uns caras na lista lá, mas não deu tempo de contratar, né? Vocês vão ver aí que o time ficou basicamente dessa forma aí. Eu ainda vou ajeitar o Pell ali, que é um ótimo jogador, que eu não achei bem a vaga pra ele ainda. Ele tava de MC, mas estou pensando seriamente em utilizá-lo como meia. É um cara que tem uma boa cabeçada, um overall dos melhores aí também, que é o 65, né? Um dos melhores overalls aí do clube, juntamente com o Dias Anunciação. Esse Francon B vinha jogando bem, só que ele é um pouco pequeno, é um pouco complicado jogar com ele. Ele é muito pequeno, perde muita bola no corpo, então estou tentando achar o melhor esquema aí. Vocês vão ver que o Seda está machucado ainda, né? O Chaves é um bom atacante, que inclusive está sendo convocado para a seleção do país dele, que se não me engano é a Bolívia. É um atacante que eu até me surpreendi com ele, achei até melhor que o Dumbiá, apesar do overall mais baixo. Mas ele é um atacante mais forte, mais alto, gostei bastante dele. Em breve vai ser titular do time, mas vocês estão vendo aí que eu estou na montagem do time ainda. O San Lúcio é um cara que é um dos melhores do elenco também, mas eu ainda não consegui encaixar esse cara no time, cara. Ele tem uma velocidade muito alta ali, corre 91, cara, só que não consegui encaixar ele no time. Ele é pra ser o craque, mas tá difícil de encaixar ele no clube. Vocês vão ver que o Dias Anunciação ali, no primeiro momento, vou deixar no banco, vou testar o Pell desse jeito, mas depois ele vai entrar no time. Bom, pessoal, aqui finalmente vamos para a nossa partida com a seleção brasileira. Estamos muito bem colocados ali na eliminatória, estamos em segundo colocado junto com o Uruguai, no mesmo número de pontos. Só que questão de saldo, alguma coisa a gente tá atrás. Vamos aí jogar contra o Equador, vamos jogar fora de casa, né? Vocês vão ver que eu vou dar uma ajeitada no time, vou colocar o 4-5-1, que é o time que eu uso desde sempre aí no FIFA 14, usei no News, usei no Nahiran,
Tô usando agora no Wimbledon e tô usando na seleção, porque com três atacantes na seleção não consegui me achar. O atacante fica muito de costas pra marcação, né? Principalmente Neymar. Fica muito de costas, é meio difícil dominar a bola. Jogando como um meia esquerdo, ele vem de frente, então é mais fácil, vem com a bola dominada. Só que é um pouco mais lento esse esquema, porque só tem um atacante, né? Então você depende muito de lançamentos pra esse cara, que é o Pato. E tem a questão de saber jogar, só que a seleção é foda, né? A seleção é muito rápido o jogo, então esse 4-5 também não vem funcionando tão bem. Eu tô tentando ajeitar ainda um esquema tático pra seleção. Bom, pessoal, e agora vai começar o show de horrores. Tirem as crianças da sala, olha que beleza. Bola na área, olha que beleza. Fabiano encaixou bonito, tranquilo, soltou no pé do zagueiro. Aquela entregada clássica, né? Obviamente que eu não queria jogar ali com a mão, né? Joguei muito fraco, vacilo da minha parte. Jogadores não têm culpa absolutamente nenhuma da merda que eu fiz ali. Essa é só a primeira, né, cara? Vai ter mais. Fiquem ligados aí. E no finalzinho do primeiro tempo vem a seleção brasileira aos 45. Vamos lá, Alexandre Pato. Bela finta, faz um giro bonito. Encarou outro lindo drible. Bateu o Pato! Meu Deus, se faz, velho do céu. O cara deu dois dribles diferentes ali, mas muito parecidos. Bela jogada. Só que o chute, infelizmente, não entrou. Que golaço que ia fazendo o senhor Pato, hein? E no começo da segunda etapa vem a seleção do Equador. Caldeirão bonito, saiu de dois, tocou no meio de Jesus. Fabiano do céu, velho. Essa bola bate nas costas e entra, eu paro, hein? Olha que beleza. Saída de bola, ponto forte do Fabiano, como vocês já estão ligados. E aproveitando essa bela qualidade do nosso goleiro, vamos pra cima. Alexandre Pato, bonito, esperou a passagem ali. Tocou pra ele, Marcelo. Vamos lá, Marcelo, encara a marcação. Linda devolução pra ele. Alexandre Pato tá sozinho na ponta, puxa a marcação. Bela finta, Alexandre Pato. Lindo drible de novo, bateu. O Pato é o nome dele. Empata o jogo, Alexandre o Pato, ó que beleza. Fez a finta, saiu do segundo ali. Coisa de craque, né, cara? O cara conhece. No FIFA o cara é monstro, né, cara? Nem discutível. Pô, pessoal, a gente pressionou bagarai time dos caras, velho. Só que eu não vou colocar todos os lances aqui porque foi muita pressão. E olha só, os caras vêm no contra-ataque. Olha que beleza. Calderon, o cruzamento. Dominou Caicedo, rolou de lado. Martínez, o cruzamento. De novo, Calderon. Olha que afastada do Juan Jesus. Monteiro, cara, olha que chute. Afastou aquela beleza, né? Tentar sair tocando. Olha, tó essa chapada na cara aí, otário. Vai sair tocando aqui, maluco. 2-1, cara, velho. A gente tava dominando o jogo, a gente teve muita chance, cara. Muita chance, só que não fez. Aí em outra cagada, saiu errado de novo, tocando ali. O cara emendou um chute. Ó o tanto de pressão que os caras estão tomando, velho. Se liga. O cara emendou aquele chute que nunca mais, cara. Os caras passam à frente, 2-1. Mas o nosso time é valente, né, cara? Não desiste, vamos lá. Luiz Gustavo, belo toque. Ramires, para nossa alegria, esperou a passagem dele. Oscar! Bela jogada ali, o time trabalha a bola, né, cara? Essa é a questão do 4-5-1. Todo mundo avança, todo mundo ataca, só que é um pouco lento, né, cara? Você tem que saber a hora, esperar a hora do lançamento. É um pouco lento, não dá pra fazer aquela tabela 1-2 rápido e sair na cara do gol. Tem que saber esperar a jogada certa. Isso funciona muito offline, só que online não é um esquema tão adequado. Eu já tentei usar no Ultimate Team e tal. Até agora não consegui me dar muito bem com esse 4-5-1. Inclusive vou fazer um vídeo pra vocês em breve aí. Deve sair muito em breve mesmo. Falando sobre essa formação aí, 4-5-1. Dando umas dicas pra vocês de marcação e tudo mais. Em relação a essa formação. Que offline pra mim ela é muito boa. Só que online tem que saber usar. Bom, como vocês viram aí, a gente empatou em 2-2, conseguimos ainda um empate no finalzinho, né? Dominamos o jogo, não conseguimos ganhar, pelo menos não perdemos, né? Vocês vão ver aí que tem alguns jogadores que eu coloquei para o goleiro dar uma olhada. Alguns jogadores aí na Europa e tal, eu não tô usando muito o goleiro, pessoal, não sei muito bem como utilizá-lo. Aí a gente não tem dinheiro também, não tem muito o que fazer com ele. Tô pedindo para ele dar uma olhada em alguns jogadores aí, vamos ver o que vai dar, para ele observar mais de perto aí. Por enquanto nada que me empolgue. Jogadores fracos aí, por sinal também, mas de repente podem ser utilizados aqui no time. Ele tá olhando por vários países aí, vocês podem ver que tem cara da Inglaterra, tem cara do país de Gales ali. Muitos jogadores aí não tem uma restrição de idade. Eu nem me lembro qual foi a pesquisa que eu coloquei pro cara lá, mas enfim,
ele tá achando vários jogadores. A questão é essa. Aliás, eu coloquei jogadores em final de contrato, de 0 a 1 ano de contrato, né? Pra ver o que, que ele achava lá. Vocês vão ver que eu vou dar uma olhada nos empregos. Não tem nada de interessante, nada, nenhuma proposta. Vamos inventar a seleção do Peru. Vamos jogar em casa. Vamos nessa. Bom, pessoal, primeiro tempo não teve gol. A gente tava melhor, mas eu não coloquei todos os lances. A gente tá melhor que os caras. Não muito melhor, mas tá melhor. E no começo do segundo tempo, os caras vêm. Lado esquerdo, olha só. O cara saiu praticamente de 3. Danilo, aquela entregada clássica. E olha tanto que rebate a bola. Ampueiro é o nome do cara. Olha só, Danilo. Entregou bonita a ideia. Saiu com o volante ali. Entregou, o cara perdeu o gol. Bola sobre, bateu, passou no meio de todo mundo ali. Mais um gol cagado. Mais uma cagada minha. Exatamente minha. Eu saí tocando errado, cara. E vocês, obviamente, devem estar muito irritados. Fala, porra, dá bico, cara. Estoura essa bola. É jogo de campeonato. E o caralho é a 4. Não sei o que, cara. Se vocês estão irritados, imaginem eu jogando, cara. Imaginem eu na hora que eu fiz essa cagada, tanto que eu não fiquei puto, cara. Vocês vão ver que o time é tranquilo, o time vai pra cima. E olha que belo passo que eu dei. Mas é isso aí, pessoal. Como vocês estão putos, eu tava muito mais. Mas é uma questão que eu sempre saio tocando uma hora ou outra. Logicamente, estouro, mas uma jogada... Essas que eu errei o passe. A primeira com o goleiro foi erro de força. Toquei muito fraco, a bola era pra sair mais forte, obviamente, pra ele jogar alta, não no pé do cara. Agora, essa daí, eu mirei certo, só que não percebi que tinha um cara marcando, né, cara? Eu sempre saio, geralmente, ali com o volante, só que uma vacilada, coisa que acontece, coisa que acontece. E aos 67 minutos, em Brasil, Pato chamou um 2. Ramires devolveu pra ele, vamos lá, Alexandre, Pato partiu, Pato bateu! O goleiro pega, malandro. Eu devia ter chutado no outro canto, essa bola cruzada não é tão boa, cara. Vamos lá, escanteio. Lucas, mandou na área, goleirão absoluto. E quando vocês pensavam que as lambanças tinham acabado, elas voltaram. Carrilho partiu bonito, lado direito, Ampueiro, o cara que fez o gol. Ninguém chega no cara, olha que beleza essa marcação, sozinho dentro da área, bateu na trave. E eu passei da linha da bola com o zagueiro, a ideia era tentar pegar, né? Vocês viram que eu fui por trás do goleiro ali, só que eu entrei no gol. Fui tentar dar uma de Davi Luiz salvar o gol, não consegui me coordenar ali, fui pra dentro do gol, foi muito tosco, cara. Os caras fazem 2-0, farpão, o grande craque do time dos caras, vamos tentar chutar do meio campo, vai que uma hora entra, né? E aos 85 tem mais, cara, tem mais, eu tiro dos caras de novo, lado esquerdo, Ampueiro, olha que beleza, a zaga já não se acha no jogo. Faz o cruzamento, dominou, bateu o Fabiano, vamos, isso, entrega, garoto, bonita, entrega de novo, nossa, meu Deus do céu. Esse irritou, hein, cara, esse deve estar muito puto, esse deve estar puto, pá. Foi muito lixo, cara, esse gol. Devia ter estourado, mas que zoar, né, velho? Já tá 2-0, já tá fudido mesmo. Vamos tomar a goleada do Peru, que é pra dar aquele ânimo, né? Vamos lá, que praticamente esse jogo já era. Ó, tentei outra do meio campo ali, uma hora eu vou fazer, velho. Bom, pessoal, e tá aí, 3-0 foi o placar do jogo. Eu perdi, caguei muito no jogo. Depois comecei a zoar também. Não vou falar que eu perdi porque eu zoei. Eu saí errado, tomei os gols, não consegui fazer, joguei sério no ataque, na defesa fiz muita bosta. Enfim, perdi, faz parte do jogo, tomei 3-0, quem nunca perdeu pro Peru, né, velho? O Brasil já perdeu até pra Honduras na vida real, então perder pro Peru não é tão humilhante assim, né? Vou dar uma olhada na tabela, como estamos aí. Só que eu acabei entrando ali na tabela do campeonato em inglês, quarta divisão, vamos entrar na tabela da eliminatória, né? Que é isso que realmente eu queria ver aí. Vamos ver que estamos em quarto colocado, estamos aí... Pendendo ali, quase ficando em último dos 5 primeiros. Só que o sexto, que é o Peru, no caso, que precisa chegar até a Copa, tem 19 pontos, então tá muito longe. A chance da gente ficar fora da Copa é nula, cara. E na sequência aqui, vamos voltar para o Wimbledon, né? Vamos tentar fazer aí pelo menos uma partida decente nesse vídeo aqui. Ganhar, quem sabe, né? Vamos lá, vamos torcer, vamos rezar, vamos fazer tudo que for possível, macumba. Vamos lá, vocês vão ver que eu vou dar uma olhada nos empregos, aí nada acontece. Vamos então para a nossa partida. Posso pedir demissão da seleção, mas obviamente não farei isso, não sou maluco, né? Espero que me mandem embora, né? Mas a goleada não é tão dramática assim. Tomei 3-0, faz parte, vamos lá. Vamos para a nossa partida do Wimbledon. Vamos dar uma olhada no nosso time como está. Eu vou fazer algumas alterações muito em breve. Aí o Seda está machucado, temos que tirá-lo do time, senão a partida não inicia, né? Vamos colocar o Arthur ali, que é um jogador de força.
Ele joga pelos lados, mas é um jogador de força, basicamente não tem muita técnica, assim como todos os outros, mas tem força. Então vamos lá, vamos jogar fora de casa, vamos jogar de amarelo em homenagem ao Brasil, que amarelou em relação ao Peru, hein? Ó a piadinha pra ser nossa, hein? E aos 10 minutos, quem vem pra cima é o time dos caras, escanteio. Vai mandar a bola na área, vai subir de cabeça o goleiro. Ah, goleiro, puta que bosta, cara. O Donovan, não é o Donovan da seleção dos Estados Unidos. É o Donovan o nome do cara. Olha o goleiro. A bola bateu no travessão. Enquanto a bola vai até o travessão, o goleiro simplesmente viajou, olhou. Eu não entendi, cara. E a hora que a bola volta, ele vai tentar pegar a bola no chão e não acha nada, tá ligado? E na sequência aos 26 tem mais time dos caras aí, o Donovan partiu na velocidade, quero ver quem é que para o garoto, cruzamento, aí não tem o que fazer, né, velho, Creevy é o nome do cara, é o time já batido ali, apesar de ser começo de jogo, 26 minutos, parecia final de feira já, né, o cara cruzou ali, ó, não tinha ninguém no malandro, o cara cabeceou sem goleiro, já jogou aberto, escancarado ali, 2-0. E tá aí, pessoal, 2-0 foi o placar da primeira etapa. Começa a segunda etapa, os caras vêm com a bola, a gente já vai fazer aquela marcação, pressão. Edenilson da Silva, um mito, gênio, craque. Roubou a bola, Bel, belo lançamento pra ele, Dumbia! Ah, na rede, até que enfim, negão, tava na hora de fazer, hein, tiozão. Diminui, né, 2-1. Bom, pessoal, mas a reação parou por aí, 2-1 foi o placar, perdemos mais uma partida nesse vídeo. Olha os gols que a gente tá perdendo, San Lúcio não sabe chutar, o Edenilson da Silva perdeu um timing cara a cara. Em geral, a gente dominou, mas tomou dois gols ali, aí o problema é esse, né, fazer gol. O time não faz gol, e quando toma dois, aí esquece, né. Vocês vão ver aí que vamos voltar para o nosso menu. Bom, pessoal, e o show de horrores vai ficando por aqui, se curtiram, like favorito. E continue acompanhando aí que vai ter muito mais coisa pela frente. Essa semana vai ter muito vídeo, então fiquem ligados. Pode ser que alguns dias aí tenha um vídeo de manhã e um à noite. Eu vou avisar provavelmente na fanpage, mas fiquem de olho aí. Certo? Então é isso aí e até mais.